Surpresa! Surpresa! Feliz Dia das Mães! Obrigado! Olha só! Aí, ó, presente! Que lindo! Esse aqui é meu presente! Pizza! E presente! Pizza! Que o B fez, ó! O B fez pizza! Ó, aqui, ó! Que triste! Deixa eu lavar minha mão. Não, o B não fez pizza! Mil anos de morte! Mil anos de morte! Ó, os presentes que ele fez na escola aí, ó. Ah, que chiqueira, vou abrir meu presente. Ah, mas tu não vai jantar? É, essa bala, muito boa. Sabe essa bala a gente come depois da janta? Aí, ó. Eles me enganaram, então não vai ter bife.